E é isso, a gratidão é enorme. A casa igual ficar no caminhão, a mesa. A todos, desculpa, aí as coisas que eu esqueci. E é isso. Há um menino ali perto do ônibus, que quando foi já no meu estava me acalmando. E outra, o juiz, quando for julgar o povo, vocês junto por cara, junto pela lacridade. Porque teve o meu boleto que valeu, e eles não deram o juiz, eu não ia nem entrar na pista. Eu entrei porque eu gostei, o nome da corrida, para não bagunçar a corrida. Eu não ia entrar na pista, porque meu pai falou, soltou para a ponta e ele não deu para a. Mas é isso, eu não é da vontade de Deus, eu me dá o prêmio e é isso, quero dar uma Deus por tudo. Valeu.